Bem-vindo ao capítulo 4 de Romanos. A justificação pela fé já estava lá em Gênesis, lá no começo em Abraão. Meu nome é Marcos Botelho, sou pastor na cidade de São Paulo. A voz quase falhou. Eu também dou aula de interpretação bíblica desde 2004. Tô ficando velho. Quero convidar você para estudar semanalmente a carta aos Romanos feita pelo apóstolo Paulo, essa carta tão poderosa, cheia de verdades celestiais. Você pode estudar aqui no YouTube e, se você está aqui no YouTube, assina o canal, aperta o sininho, já curte o vídeo aí se você já está acompanhando, porque assim vai chegar para mais pessoas e também deixa o um comentário que Deus tem falado com você através desse estudo de Romanos. Mas você também pode ir para a versão estendida, é a versão raiz, aquele crente que realmente quer mais e mais e mais. E esse link está aqui na nossa plataforma Trilha-me. Lá eu respondo pessoalmente todas as dúvidas que você coloca. Também tem um certificado se você chegar até o fim do curso e tem muito mais material. Clica aqui embaixo, é de graça, só que as vagas são limitadas. Resumão! Antes de entrar no capítulo 4, vamos fazer um resumão. Paulo começa a carta se apresentando de forma específica, já dá a temática da justificação pela fé, lá no versículo 18. Daí vai falar da deturpação total da humanidade. Começando pelos gentios, e aí no capítulo 2 fala dos religiosos, dos judeus. E aí, ele vai contar que todos estão debaixo da ira de Deus. E aí, todo mundo fica desesperado. Já no final do capítulo 2, ele vai falar da justificação pela fé, que não é a circuncisão, não é a lei que vai justificar os judeus, e sim a fé. E aí, no capítulo 3, ele vai desenvolver melhor isso, dizendo que é Cristo Jesus e a sua crucificação e ressurreição que é colocado como justiça para aquele que crê, tanto gentios quanto judeus. E aí ele chega no capítulo 4, que Paulo agora vai buscar no Antigo Testamento, no pai da fé, um apoio e para mostrar que na verdade isso não é uma teologia nova, um pensamento novo, isso já estava lá em Gênesis, desde o começo da revelação de Deus, estava que todos somos salvos pela graça mediante a fé. Talvez você está pensando, ai, que chato esse assunto, já vem de novo falar sobre justificação pela fé e está voltando a todo esse negócio de judeu. Eu não tenho paciência, não, já aceitei Jesus, vou pular esse capítulo. Espera aí, não é tão simples assim. O capítulo 4 tem duas coisas que é importante você saber e uma terceira que vai confrontar você. Ele vai explicar melhor o que é justificação pela fé, ele vai falar sobre esse acesso como um lugar aonde a gente alcança ao ser justificado. E essa fé que é plena confiança, fé para Paulo em Romanos, é sinônimo de confiança. Dois, como eu já falei, e aqui Paulo agora vai mostrar no capítulo 4 com muitas provas, que essa ideia que ele está falando da justificação pela fé não é algo novo. Desde o começo da revelação da antiga aliança, lá em Abraão, Deus já salvava pela justificação pela fé e não por obras. Agora, esse capítulo é importante para você pensar algumas coisas e para você ter um pensamento que geralmente naturalmente a gente não quer pensar. Uma coisa que você tem que colocar na tua cabeça que eu e você somos gentios E como Paulo já falou em outros capítulos, os gentios sempre querem arranjar um jeito de serem salvos pelas obras, Ele já tá, Está esse vírus instalado na nossa alma no nosso DNA, que a gente sempre vai ser idólatra, a gente sempre quer ser salvo pelas obras, fazer um jeitinho, agradar os deuses, apaziguar a coisa celestial. A gente tem esse pensamento que o, o cosmos vai agir a nosso favor se a gente fizer e ter fé. Sabe essa coisa assim que a gente vai colocando, isso tá lá dentro, não importa se você cresceu numa família evangélica, isso tá lá porque é o DNA da queda. E se você já tem um pouquinho mais de caminhada evangélica, o debate ficou muito raso, muito no eu acho, em cima de Armínio e em cima de Calvino. Mas o que a gente deveria debater é a Bíblia, as escrituras como a gente está fazendo aqui. E aí... Quando a gente vai ler um capítulo como esse, ou capítulo 2, 3, 4, 5, até o 8 de Paulo aos Romanos, algumas questões vão vir na nossa cabeça e você vai ter que aceitar, encarar essas perguntas e responder com sinceridade e tomar uma decisão. Se o que a Bíblia está ensinando não é o que você sempre acreditou, com quem que você vai ficar? Com a palavra de Deus ou com o que você sempre achou? Outra pergunta importante. Se o que a Bíblia está ensinando e o que a gente está lendo aqui, aprendendo e que Paulo está revelando aos Romanos e para a gente contradiz a tradição que a igreja que você frequenta ou que seu líder tem falado todas as semanas no púlpito, com quem que você vai ficar? Com a palavra de Deus revelada ou com a sua tradição eclesiástica? E a terceira pergunta que mais incomoda Todos nós, se a salvação é pela graça, é de forma gratuita, obra de Deus e não nossa, porque eu e você somos salvos? Porque eu e você recebemos essa salvação? E porque alguns queridos nossos ainda, eu tô falando ainda, não receberam essa salvação. O que eles fizeram para não receber? O que a gente que fez para receber? Essa é a pergunta que mais incomoda. E toda vez que a gente não quer responder essa pergunta, a gente volta pro default da alma, né? para essa forma corrompida, para a natureza pecaminosa e a gente fala não, eu escolhi Jesus, eu fui salvo por méritos, eu no final das contas eu escolhi e aquele que está lá no bar bebendo, fazendo coisa errada, ele não escolheu Jesus. No final das contas a gente sempre volta para a forma gentílica de pensar pecaminosa e Paulo está confrontando isso. Eu espero que depois dos estudos a gente comece a pensar e ser mais honesto com quem a gente vai ficar. Com a palavra de Deus ou com os nossos achos e com as nossas tradições religiosas? Bom, essas são perguntas indigestas que Paulo, a palavra de Deus e até mesmo eu estou convidando você para fazer e digerir. Logo no começo do capítulo 4, Paulo fala o seguinte, que Abraão creu em Deus, isso foi creditado como justiça. A palavra creditado é uma palavra que Paulo vai usar no capítulo 4, Seis vezes. E por isso a gente precisa entender direito o que quer dizer esse creditado. Bom, Paulo vai começar a explicar sobre o que é ser creditado no versículo 4 e 5, fazendo duas comparações. Uma coisa é você ser creditado como um salário, outra coisa é você ganhar esse crédito. Ele vai falar que um cara que trabalha e ganha o seu salário, ou no final do mês, ou como no primeiro século, no final do dia, você recebe aquele seu salário, isso é mais que justo, é uma obrigação do patrão dar o salário para quem trabalhou. Isso não é a salvação. Ele está comparando como um pensamento errado: de que eu primeiro obedeço a Deus e aí eu recebo a salvação. É esse salário. Aliás, a Bíblia fala o contrário: se a gente vai receber algum salário, é a morte, porque o salário do pecado é a morte. Olha que interessante. Então o que a gente merece ganhar, ser creditado é a morte eterna e não a vida. E aí Paulo vai falar: "Aquele que não trabalha, mas confia em Deus, é creditado a salvação, como é com os gentios." É isso que Paulo foi construindo ao longo dos três primeiros capítulos, ele está concluindo aqui. Quer dizer que esse crédito ele é dado gratuitamente, é uma, um dinheiro que cai na conta da gente sem a gente ter trabalhado nada. É como se um dia você chegasse, olhasse a conta bancária e falasse: "Opa, ganhei um bilhão de reais". É mais ou menos isso. Eu fui salvo e foi salvo pela graça mediante a fé. Paulo usa essa palavra acreditar na sua carta a Filemon sobre o escravo que tinha fugido, Onésimo. Ele fala: "Coloca na minha" conta, coloca no meu crédito, é a mesma palavra, pelo jeito Filemão estava devendo muito a Paulo e a Deus, e na verdade é isso que Paulo está usando, ele está falando, assim como foi dado de graça para você esse crédito da salvação em Cristo Jesus, que eu apresentei há muito tempo, dê isso também ao próximo, dê isso para o seu escravo que tá voltando, que não deveria ter fugido, mas agora você vai perdoar do mesmo jeito que você me perdoaria, esse paralelo que Paulo faz sobre crédito com Deus e com Filemon é muito parecido com o um paralelo que Jesus vai ter usado no Sermão do Monte perdoa as minhas dívidas como eu tenho perdoado os meus devedores né então a gente costuma dizer assim ah se eu não perdoei os meus devedores eu não vou receber o perdão de Deus é, é o contrário a gente lê aquele texto errado eu até expliquei no meu estudo do Sermão do Monte que também tem no me de graça. Jesus está dizendo assim que, por nós termos sido perdoados, nós também devemos perdoar. É uma obrigação nossa de alguém que recebeu esse crédito assim, de forma gratuita. Uma das coisas que a gente às vezes não tem muito interesse de estudar a justificação pela fé, porque a gente pensa que é apenas uma questão teológica, né? uma questão ah, de jogadinhas de palavras, e aí agora ele está explicado por que, que Deus perdoou a gente. A justificação pela fé. Tem a ver com tudo na nossa vida. Tem a ver com perdão, como eu acabei de falar, mas tem a ver com como vamos agir e como teremos uma vida grata. Nossa cabeça e o automático da natureza caída que a gente tem, tudo a gente transforma em obras, em salvação pelas obras. Até a fé, tem que tomar cuidado, porque uma das questões que a gente faz ao longo da história, mesmo depois de ter entendido o que a Bíblia está falando sobre a justificação pela fé, a gente costuma transportar o conceito de salvação pelas obras para fé. Então é assim: eu tive a fé em Jesus e por isso Jesus me salvou. Aquele não teve fé e por isso não foi salvo. Se você enxergar a fé como esse mérito que você chega e enche um tanquinho até chegar à salvação, você está transformando a sua fé em salvação pelas obras. E não é isso que Paulo está dizendo. É muito claro por todo o contexto que essa fé é imputado em você, é colocado em você, é dom de Deus e não é algo meritório, é apenas uma fé. Você simplesmente deixou Deus ser quem Ele é. Você confiou que Deus vai ser Deus. Agora, no versículo 6 do capítulo 4, Paulo sai um pouco de Gênesis 15 e vai para Salmo 32. E vai falar que o rei Davi já falava também sobre esse crédito, sobre essa imputação. De se tornar justo, que Deus fazia através da fé. Ele fala que nossas transgressões são perdoadas, fala que os nossos pecados são cobertos e fala que o nosso pecado o Senhor jamais leva em conta. Olha que maravilhoso! Como, desde o Antigo Testamento, em Abraão ou Davi, Deus está agindo de forma graciosa para com a sua criação, para com o seu povo. Vou tentar resumir os oito primeiros versículos. Primeiro, Paulo deixa bem claro que Abraão não foi salvo pelas obras e sim salvo pela fé. Toda a promessa que Abraão recebeu foi creditada nele e porque ele acreditou e confiou em Deus, isso aconteceu. E nos oito primeiros versículos, Paulo vai trazer três novas expressões que você precisa ficar esperto. Primeiro, Deus nos credita fé como justiça, ele coloca esse crédito em todo o seu povo, é algo feito por ele. Segundo, Deus nos credita justiça independente das nossas obras, é um crédito gratuito que Deus dá para o seu povo. Terceiro, Deus se recusa a creditar a punição dos nossos pecados e decide perdoar e cobrir esses nossos pecados. Essas três expressões Paulo vai usar abundantemente no capítulo 4, e é um conceito novo que ele está colocando, desenvolvendo o seu argumento no capítulo 1, 2, 3, e agora ele está colocando sobre essa forma como que Deus coloca a justificação no que é injusto, mas pela graça dele e pela fé, isso é imputado ao nosso pai da fé, Abraão, aos judeus e aos gentios que estão pela fé. Esse mesmo argumento, Paulo fala de forma resumida em 2 Coríntios 5, de versículo 18 a 21. Dá uma olhada lá que é importante. O fato é que Romanos 4 fala que Deus não imputa o pecado a nós, mesmo nós temos pecado, e imputa a justiça sobre nós, mesmo nós não sendo justos. Essa é a verdade. Sempre lembrando que é mediante a fé, mas a fé não substitui as boas obras, a fé é uma condição. Uma confiança, um estado que nós encontramos diante de Deus, do reconhecimento que Deus é poderoso e é operador de todas as coisas. Agora, entrando nos versículos de 9 a 12, Paulo vai esmiuçar essa verdade de que Abraão foi salvo pela fé e não pelas obras. Ele vai falar: Abraão não foi salvo ou reconhecido justo porque fez circuncisão. Muito pelo contrário, isso aconteceu antes. Olha só para nós isso é uma verdade e tá legal mas para um judeu no primeiro século ouvir isso que Paulo está escrevendo é uma paulada é difícil demais então se para você ouvir todas essas verdades sobre a fé sobre a graça e não sobre as obras dependendo da sua tradição você acha isso tão difícil imagina para um judeu ouvir isso Paulo vai falar que a justificação que Abraão recebeu acontece em Gênesis 15: 5 e a circuncisão vai lá acontecer no capítulo 17. Essa diferença tem de 14 a 29 anos entre uma e outra. Primeiro Deus torna Abraão justo, e depois ele recebe o sinal de que ele é justo. Que era da circuncisão. É muito interessante isso porque dá um paralelo muito grande com o batismo. Primeiro nós somos salvos e somos considerados justos, depois nós temos um sinal visível para a comunidade, para abençoar a comunidade, para glorificar a Deus, para humilhar nosso inimigo Satanás, mas isso é um sinal de algo que já aconteceu antes, dentro. É esse o argumento que Paulo está usando com Abraão e a circuncisão, tá dizendo, olha, primeiro Abraão foi tornado justo, depois ele recebeu esse sinal que comprova a justificação que ele recebeu anos antes. E se você pegar o versículo 11 e 12, Paulo vai dizer uma verdade muito interessante, falando que o pai Abraão, ou Abraão é o pai não só dos judeus, ele é pai dos gentios pela fé e pai dos judeus pela fé sinalizada na circuncisão. E aí ele fala que Abraão é pai dos incircuncisos e circunciso. Isso é um escândalo para o primeiro século. Isso é um escândalo para o judaísmo falar que Abraão é pai dos incircuncisos. Mas é exatamente isso. Porque Paulo fala que a marca de Abraão é a fé e não a circuncisão. A circuncisão era apenas um sinal que um povo escolheu tomar. Mas que agora não ia precisar. No versículo 13... Paulo fala que Abraão seria o herdeiro do mundo. E essa palavra no grego é traduzido como mundo, o planeta, tudo que é conhecido da criação. Isso é muito interessante que para os judeus essa tradução seria terra no sentido que ele seria herdeiro da terra, aquela parte onde se estabeleceu a terra prometida, né? Aonde se estabeleceu Israel. Mas Paulo até isso está trazendo uma nova amplitude. Dizendo: Não, não, ele é um pai de muitas nações, ele é herdeiro do mundo. Então, isso é interessante demais que a fé dele vai alcançar o mundo, a fé que Deus colocou em Abraão vai o tornar pai da fé meu seu e de terras que nem Paulo sabia né naquela época, como as Américas. Então é interessante que Abraão vai deixar como herança a fé que teve para o mundo. Todo. Paulo já resolveu o argumento da circuncisão. Agora ele vai trazer a lei para tona. E você sabe que eu sou presbiteriano, eu gosto de tudo dividir em três. Então, Paulo vai trazer três razões, três argumentos, para mostrar que Abraão foi justificado pela fé e não pela lei. A primeira razão é cronológica. É a mesma razão que Paulo usa em Gálatas 3,17, dizendo que a lei veio 430 anos depois. Que Abraão recebeu e foi imputado como justo. Olha só, Abraão não foi considerado justo por obedecer à lei, porque até a lei não tinha sido dada durante a vida toda dele. A lei foi só acontecer 400 anos, 430 anos depois de Abraão. Segundo argumento é linguístico. Paulo vai usar duas palavras fortes, dizendo: olha, se Abraão foi justificado pela lei, a fé que ele tem. Perdeu a validade, perdeu o efeito, foi destruída. É um argumento linguístico muito forte aqui, deixando claramente, de forma linguística, esse antagonismo entre fé e obras pela lei. O terceiro argumento é teológico, dizendo que tanto os gentios como os judeus são igualados pela fé na cruz de Cristo. Moral da história: Paulo está dizendo aqui que o pai Abraão, o pai dos judeus, o pai da fé, não foi justificado nem pelas obras, nem pela circuncisão e nem pela lei. Abraão foi justificado pela fé e isso foi imputado nele como justo. Esse veredito final a gente vai encontrar no versículo 17 ao versículo 22. Nesse final de capítulo, Paulo decide não fazer aquele tipo de atribe, né? Aquele tipo de argumentação. Ele traz a história viva, né? Ele faz um storytelling de Abraão, dizendo das dificuldades que Abraão e Sara teve, porque quando receberam a promessa que seriam pai de uma grande nação e que iriam deixar como herança essa fé que eles tiveram, eles passaram por dificuldade, porque sabia que ele estava muito velho, para poder ser viril ali e deitar com a sua esposa e que Sara não poderia ter mais filhos. E aí Paulo vai trazer duas provas do poder de Deus. O poder de ressuscitar aquilo que está morto e o poder de trazer à existência aquilo que nunca se existiu. Olha só, o poder da criação criacional de Deus e o poder de ressuscitar entre os mortos. São os maiores poderes. Visíveis que a gente pode ver de Deus, né? Criar do nada e também trazer a vida aquilo que está morto. E é exatamente isso que Deus faz em Abraão e Sara. Quando ele dá essa promessa, Abraão acredita, confia, tem fé que Deus é um Deus da criação e é um Deus de trazer a vida o que está morto, e por isso ele não duvida que ele seria pai de uma grande nação, pai na fé. Outra coisa interessante é que no versículo 18 e 19 mostra que essa fé que Abraão tinha não é uma fé que nega as lutas, que enfia a cabeça debaixo da terra e vamos lá, eu vou acreditar, não importa. Não, ele conta que Abraão sabia das dificuldades, olhava as dificuldades, encarava as dificuldades, mas mesmo assim confiava em Deus. Paulo fala que apesar das dificuldades, Abraão confiou em Deus e deu glória a Deus. Esse glória a Deus é muito interessante como Abraão, ao invés de ficar lamentando, ele ao confiar, ele traz esse júbilo, ele traz essa adoração a Deus. Isso é importante a gente entender. Alguns comentaristas colocam que isso significa que Abraão deixou Deus ser Deus. E é muito interessante como existe esse paralelo entre o poder de Deus e a fidelidade de Deus quando a gente adora e deixa Deus ser Deus. O que eles estavam querendo dizer é que Paulo aqui estava dizendo que essa fé que Abraão tem em Deus, em confiar em Deus e glorificar a Deus, é uma fé que simplesmente deixa Deus ser Deus. Não é uma fé de obras, mas é uma fé que tira a obra nossa e coloca os méritos em Deus. E aí Paulo acaba o capítulo 4 dizendo que a fé que Abraão tem é nossa também. Paulo explica que esse conceito que foi acreditado como justiça de Abraão foi também para nós que acreditamos em Jesus Cristo. Então, a mesma fé e o mesmo Crédito que foi colocado em Abraão está disponível para mim, para você, para todos os gentios do mundo todo. Paulo encerra esse capítulo dizendo que Jesus foi entregue à morte por nossos pecados e foi ressuscitado para nossa justificação. Essa frase é tão impactante que alguns dizem que Paulo provavelmente pegou de um credo ali do primeiro século da Igreja primitiva, porque isso é muito forte. Primeiro porque Paulo está trazendo que Jesus foi morto pelo Pai, esse entregue é entregue das mãos de quem tem poder, e esse poder é o Pai. Então, todo o argumento que Paulo está trazendo, que Deus é operador dessa justificação e dessa salvação, ele conclui aqui dizendo: essa operação que Deus fez de justificar, de declarar, de imputar justiça. A todos aqueles que estão pela fé, custou a vida do Filho de Deus. O apóstolo João, já como bispo de Éfeso, mais tarde vai dizer no seu evangelho: porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu único filho para todo aquele que nele crê, não pereça, mas tenha a vida eterna. Paulo está declarando aqui no final do capítulo 4. Que Deus entregou o seu filho à morte e ressuscitou, também é a obra de Deus a ressurreição. Ressuscitou o seu filho para a nossa justificação como fiéis. Olha só que coisa maravilhosa. Aqui Paulo está dando a chave de toda a justificação: a morte de Jesus pelos nossos pecados e a ressurreição de Jesus. Pela nossa justificação. É indivisível esses dois atos de Jesus, a crucificação e a morte, mas também a ressurreição do nosso Senhor Jesus Cristo. Meus queridos, que mensagem poderosa! Porque é muito bom saber que não é invenção do Novo Testamento, não é invenção de Paulo, a justificação pela fé. Desde Gênesis já está lá. Que Deus é o autor da salvação, Deus é o protagonista da nossa história, não só da minha e da sua, mas da criação do mundo e Ele é quem salva a gente através do Seu Filho Jesus Cristo. Quando morreu, Ele morre pelos meus pecados e Ele ressuscita para trazer justificação. Ele fez isso, Jesus para justificar Abraão, que foi muito tempo antes. Olha só essa coisa temporal. Jesus morreu na cruz para justificar Abraão e Abraão recebeu isso pela fé e foi imputado essa justificação nele, e isso é para mim e para você. Nós somos declarados justos perante Deus não pelas obras, mas porque Jesus morreu na cruz e foi ressuscitado pelo Pai. Que Deus te abençoe e a gente se vê no próximo estudo.